meio do rio, a tarde chegou. Na margem direita, Juriti cantou. Na água escura, joguei meu anzol. Olhei para o céu, mas não vi o sol. O vento soprou e na brisa fria pensei ter ouvido uma voz que dizia: eu sou o rio das velhas, meu berço é Minas Gerais. Percorro os vales de pedras, mas estou cansado demais. Remei a canoa um tanto assustado, parei em um poço bem do outro lado. Pensava ser fruto da imaginação. No meio do vento, a estranha canção. Lancei meu anzol, caiu na corrente, o rio agitou-se. Seguia chorando a sua dor, feito uma criança carente de amor, recebendo tudo o que vão despejando. Vai morrendo aos poucos, assim se calando. Eu sou o rio. Dá licença, compadre, para o nosso Viola Brasil chegar na sua casa, esse programa que vai pela nossa querida TV Horizonte, pela TV Campos de Minas e São João del Rei, pela TV Nazaré de Belém do Pará e pela TV Evangelizar do Paraná, para levar a vocês o Brasil das violas, dos violeiros, dos poetas e cantadores. E a gente está muito feliz, pertencemos à Rede Catedral, mais do que veículos de comunicação, são também veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha Faço Parte. Programa de hoje, um belíssimo encontro, dois grandes violeiros, dois grandes e queridos amigos que vão fazer um belíssimo show juntos em Belo Horizonte, tão imperdível. Estamos recebendo na nossa casa Gustavo Guimarães e o Wilson Dias. Já estava com saudade de vocês, hein? Quando a gente estava mais próximo no Viva Viola, vocês viviam aqui no programa.
Tava fazendo falta a presença de vocês. Muito obrigado, viu? É isso aí, Chico. A gente é que fica agradecido, né? E saudade de você também, rapaz. Já tem muito tempo que a gente não se encontra por aí, né? Com certeza. E é uma alegria a gente estar aqui participando do seu programa, né? Que Viola bom. Brasil tá sempre no coração da gente. Eita, isso é bom, né, Wilson? Ué, eu vou dizer para você que eu acho que eu já gastei uma sala boa de sapato vindo para cá, viu, meu amigo? Porque aqui já fundamos esse caminho, né? Aqui é a nossa casa, é a casa de quem ama realmente esse instrumento, quem ama a música de viola. Viola, né? Você é um grande parceiro, viu, companheiro? A gente fica extremamente feliz de estar aqui mais uma vez para falar do nosso Alma de Rio. Pois é, então eu já vou pedir para mostrar o folder, o flyer, né, do show que eles vão fazer juntos. Enquanto isso, Dias, fala para a gente um pouquinho desse espetáculo que vai acontecer aqui em Belo Horizonte, enquanto a TV mostra lá. Então, esse espetáculo, Chico, ele estreou em Diamantina, em 2014. Uhum. Depois nós fomos para Olhos d'Água. Porque é interessante, foi uma coisa que aconteceu de forma muito natural. Uhum. Mas assim, o nosso encontro com as nossas primeiras águas, com as nossas primeiras infâncias, né? Nossos primeiros banhos de rio. E eu acho que a gente anda com essa preocupação. Nós estamos passando por um momento muito difícil com a questão da falta de consciência das Perfeito. Pessoas, né? Uma destruição não só da água, mas do nosso planeta de modo geral. E eu acho que a água, ela é com certeza o elemento número um de sustentação dessa humanidade. Sem água, com certeza, a gente vai se esvair por Perfeito. Esse mundo afora. E esse show, ele acontece, Gustavo, conta para nós, no Teatro de Câmara ali do Brasil Valorec, que é belíssimo. Isso, sim, né? Teatro Bradesco, né? Não. Bradesco, não. É Brasil Valorec. Teatro Brasil Valorec. É no dia 19, às 20 horas. Bacana demais. Porque vocês são dois cantadores que cantam essa cultura e que têm isso na infância, que são as águas, as nascentes, as beiras de rio. E é bonito porque é muito atual esse espetáculo. Sim, de vocês. E acaba que música de viola sempre puxa para o lado do rio, assim. Perfeito. É interessante, né? A gente está sempre falando de rio, igual você tem várias músicas também sobre rio, né? Então, eu acho que a gente tem que começar a mudar um pouco a nossa consciência, né, Chico? Porque o ser humano tem um poder tão grande e, às vezes, tem que usar esse poder com um pouquinho mais de sabedoria, né? A gente está usando essa força contra a gente mesmo, né? Acabando com os rios e tal. E o fato de ser grandes artistas, vocês acabam levando isso como ensinamento para as pessoas. Nós vamos para o segundo bloco, nós vamos voltar falando muito desse show, porque eu quero que o programa de hoje, mais do que falar da carreira de vocês, focar nesse belíssimo encontro que traz os rios e as águas como pano principal. Mas vamos para o intervalo com mais uma cantiga. Então vamos lá. Essa é nova. Na tarde tranquila,
será sempre novo, será sempre rio. Doce ró faz redemoinho, mesmo que demora, pega seu caminho. Quando parte chora, nunca vai sozinho, nunca vai se embora. Sempre novo será.